Vamos continuar para terminarmos no caderno, tá? Voltem com os seus cadernos, vamos continuar o que eu estava dizendo, apresentando. Nós paramos nesse, já estamos acabando, tá? Então vamos lá. Isso aí é só para vocês saberem o que significa, que Michael até me perguntou antes sobre duas palavras, né? E aí temos a origem de cada uma. Aquela que você não soubesse, quiser printar, pode printar, tá? Mas essas aí que apareceram agora são fáceis, né? É... Aí, ó, bijuteria, bistrô. Hoje em dia, nós temos vários restaurantes pequenos, né? Aqui em Niterói, no Rio, que é chamado de bistrô, né? E olha que lindo, lá na França, você não fala, vamos a um restaurante. Eles falam, vamos a um bistrô. Muito legal. Os nomes em si são muito legais, né? Eu gosto, né? Eu gosto muito de dar essa matéria, eu acho muito legal. Blackout, né? Hoje a gente utiliza bastante. Boate, cadê Lucas Vicente? Aí, boate, ó. Casa noturna. Boy, boxe. É a luta de boxe. Buffet, né? A gente vai a restaurante self-service, né? É o nome daquele lugar onde fica os alimentos, é chamado de buffet. Buquê, né? Que vocês, meninos, têm a obrigação de nos dar sempre, tá? Buquê. Capu, a gente conhece como o capô do carro, tá? Carrossel é uma brincadeira, né? Que a gente brinca muito em parque, né? De diversão. Cacetete, a gente fala cacetete, com a vogal aberta. Mas na França se fala cacetete, tá? Com a vogal fechada, tá bom? É aquele instrumento que os policiais usam, né? Para defender, enfim. E aí nós acabamos. Só mesmo para vocês conhecerem, tá? Eu havia dito, né, que nós já iríamos terminar. Agora, temos uma página específica do nosso livro que nós temos que fazer de acordo com essa matéria, porque eu não fiz na aula de redação, porque nós utilizamos para passar o término do filme, né? Então, peguem o livro de português. É, meu amor, por favor. O módulo 2 de português. Eu vou falar, meu amor. Espera aí um minuto. É. E abram na página 45. Abram na página 45. A página 45 e 46 é voltada para estrangeirismo, tá? Então, eu peço a gentileza que vocês façam agora, eu vou corrigir agora, tá? Eu vou dar 10 minutinhos. Por quê? Porque na página 45, nós só temos a A e a B para responder. Então, é rapidinho. E na página 16, nós só temos a letra D de dado para respondermos. Então, 10 minutos está de bom tamanho, tá bom? Então, vamos fazer agora 45 e 46. Tá? Vamos lá.
Amados, podemos corrigir? Vamos corrigir porque é bem pouquinho e eu quero começar uma matéria hoje, de português, na verdade. Não, mas nós vamos começar hoje e vamos terminar depois. Posso? Vamos lá, então. Estrangeirismo, página 45. Vou começar a correção, porque senão a gente perde muito tempo com redação e a gente precisa também dar continuidade a português, tá? Então, vamos lá. Releia um trecho do editorial Leitura Sem Livraria. A crise norte-americana está ainda longe de ser superada. Causas não faltam para o cenário de lá. A crescente presença dos... Acho que é e-readers, acho que é isso. E tablets, a venda de livros impressos pela internet, a entrada dos hipermercados na venda de livros, com foco em best-sellers e vendas pela internet e problemas administrativos. Agora analise as três palavras abaixo retiradas desse trecho. Letra A. Essas palavras são de origem portuguesa ou são emprestadas? Emprestadas, obviamente. E aí, explique como você chegou a essa conclusão. Através da própria escrita, né? A junção das letras, né? Ótimo. E também através da sonoridade da pronúncia, tá? E aí, nós teríamos que colocar o significado de cada uma delas. Então, o e-reader é um aparelho portátil, tá? É um aparelho... Isso aí, muito bem. É um aparelho portátil que exibe o livro em formato digital. Porque esse verbo é ler, não é? Em inglês. Isso mesmo. Então, esse verbo é ler em inglês. É, o tablet é um tipo de computador portátil também, né? E best-seller significa que o livro é um sucesso de vendas, tá? Best-seller, tá bom? Todas as três palavras são palavras comuns a estrangeirismo. Então, vamos virar a página. Essa já foi, ok. Vamos virar. E aí nós temos outra. Estrangeirismo. Um leitor me escreveu sugerindo que eu abordasse o problema do excesso de palavras estrangeiras no nosso vocabulário. Agradeci, mas disse a ele que esse era um assunto que não me causava grande frisson. No entanto, por uma dessas incríveis coincidências, recebi dias depois o recém-lançado Dicionário de Palavras e Expressões Estrangeiras, organizado pelo professor Luiz Augusto Fischer, que lista 1.557 estrangeirismos utilizados na língua portuguesa. E me identifiquei tanto com a forma divertida e desestressada do texto que resolvi abordar este tema espinhoso. Nas relações profissionais, há um exagero evidente. Fazer um meeting em vez de uma reunião, apresentar um paper em vez de um relatório, aprovar um budget em vez de um orçamento, tudo isso causa o efeito contrário de ao desejado. Em vez de charmoso, fica cafona. E sem falar nos abomináveis Moreiras Bar ou Silvias Cabeleireiros. O apóstrofe foi uma onda, já era, resquícios de um deslumbre. De qualquer maneira, nada disso põe em risco a permanência do nosso bom e amado português, que continua sendo nossa língua falada, escrita e cantada. Número 2, letra A. Quais palavras desse trecho vieram de outro idioma para a língua portuguesa? Frisson, meeting, paper, budget. São essas quatro, né? Quatro. Todas elas, exceto frisson,
são de origem inglesa. Frisson é de origem francesa, tá? Aí vocês teriam que explicar o significado de cada uma delas. Frisson, ah, ele causou um verdadeiro frisson, uma verdadeira comoção, tá? Todo mundo se comoveu com aquilo. Meeting é uma reunião, paper é um relatório, budget, um orçamento, tá? Posso? Frisson, comoção. Meeting, reunião. Paper, relatório. E budget, orçamento. Nada, amor, não por isso. Letra B. Como você deduziu os significados desta palavra? Ó, pelos demais, pelas demais palavras que apareceram aí juntamente ao texto, tá? Pela semelhança das palavras com a nossa língua e pelas demais palavras que estão em torno dessas aí. Aí a gente consegue identificar o significado de cada uma delas. O que o cronista considera exagero quanto ao uso de estrangeirismo? Pulei uma? Ah, é verdade. A cronista, letra C agora. A cronista diz ao leitor que não abordaria o assunto estrangeirismos, porém muda de ideia depois. O que a fez mudar? Pode ser. Exatamente. Ela recebeu um dicionário. Ela ter recebido um dicionário. Isso foi o que acarretou a mudança de pensamento. Letra C de casa. Professora, letra C é o quê? Ela ter recebido um dicionário. Letra D. O que a cronista considera exagero quanto ao uso de estrangeirismos? Usar as palavras estrangeiras no lugar das palavras de língua portuguesa. Aí ela considera exagero, tá? Tem muita gente que usa as palavras de língua estrangeira sem necessidade ou de maneira desnecessária. Então, isso realmente é exagero. É como se você saísse daqui, parasse numa barraquinha de cachorro-quente, uma carrocinha de cachorro-quente na rua e pedisse: me vê um hot dog? Sem lógica, né? Se nós temos a palavra cachorro-quente, então realmente se trata um exagero. Cachorro-quente. Ai, Deus, Lucas sendo Lucas, gente. Então vamos, letra E. A letra E seria uma resposta a nível oral, né? Temos até o balãozinho da fala aí. Para a cronista, a introdução de palavras estrangeiras em nosso idioma. Tô com sono. Não oferece riscos. Você concorda com ela? Aí seria sim ou não? Vocês acham? Hã? Eu acho que não haveria, exemplo, necessidade de usar as palavras estrangeiras nesse ritmo que a gente usa. Eu acho realmente uma coisa exagerada. Mas quem sou eu para mudar a língua, né? Bom, nós terminamos, tá? Deixa eu anotar aqui. Agora, antes da gente pular para português, anotem o para casa. Ei, ei, por favor. Por favor, parou, parou.
Oi? Deixa eu explicar uma coisa. As páginas são 12 a 23, mas quatro ou cinco páginas dessa aí é só texto. O texto é grande porque é um conto de enigma. É uma história de Sherlock Holmes, tá? Aí, então, o texto é grande. Por isso que o dever ficou grande para casa. Lembrando que esse dever é só para quarta-feira que vem, porque é só para redação, tá? Não, acabou até a aula agora. Bom, agora vamos passar para português. Eu preciso. Já são 11 horas já, Lucas. Eu dou aula só até meio-dia. 11. 10h55, rapidinho. Vamos lá. Eu vou até meio-dia. Bom, pessoal de casa, estão todos me ouvindo? Estão? Ótimo. Hoje, na aula de hoje de português, nós vamos iniciar uma matéria nova, chamada pronome relativo. Davi, desliga aí para mim, por favor, porque eu fico competindo com isso, eu me enlouqueço. E não tá tão calor assim, não. Obrigada. Não, eu fico falando muito alto. Bom, pessoal de casa, eu peço que prestem bastante atenção, porque os que estão aqui, obviamente, eu tenho um contato mais direto, então fica mais fácil de eu tirar as dúvidas, né? Em casa, nem tanto. Enfim, pessoal, desde que o mundo é mundo, desde que vocês estão na escola, meu Deus, 11 horas que ela entra. Ah, senhor, vamos lá. Desde que vocês entraram na escola, no Fundamental 1, vocês aprendem o que vem a ser pronome. Pronome é aquela palavra que serve para substituir um nome. Então, existem diversos tipos de pronome. Pronome pessoal do caso reto, pronome oblíquo, pronome de tratamento, pronome possessivo, demonstrativo, indefinido. Todos eles nós utilizamos na língua portuguesa e muitas das vezes vocês usam e não sabem nem o significado ou a classificação. No entanto, no nono ano, nós começamos a ver uma matéria chamada pronome relativo. E a gente vê esta matéria no segundo bimestre. Pronome relativo é aquele que nós utilizamos nas orações para evitar a repetição de um nome. Então, pronome relativo nós utilizamos nas orações para evitar a repetição de um nome. Se eu disser assim para vocês, ali vocês conseguem. Vou digitar para o pessoal de casa ver também. A menina chegou. Ei! E se eu disser a menina caiu? Se eu colocar as duas frases juntas, e se eu quiser passar as duas informações, eu vou juntar as duas frases e vou colocar um pronome relativo. Então, eu posso botar a menina que chegou. A menina que chegou caiu. Para eu não ter na mesma oração a repetição do nome, eu utilizo um pronome. Qual foi o termo que não foi repetido? A menina. Estão vendo? A menina? Todos estão vendo? A menina foi o termo que não foi repetido. E qual foi a palavra? Espera aí, amados. Espera aí, porque os meus alunos aqui estão com certas dificuldades.
Eu te dei essas duas frases. Eu te dei essas duas frases. Ocorre a repetição do termo a menina. Para eu juntar as duas informações que ela chegou e que ela caiu numa mesma frase, eu não preciso repetir a menina duas vezes. Eu utilizo a menina e utilizo um pronome relativo. O pronome relativo é o termo utilizado na frase para evitar a repetição de um nome. Então, eu passei as duas informações em uma mesma oração, utilizando o pronome relativo. Essa é a principal função de um pronome relativo: evitar a repetição do nome. Entenderam, pessoal de casa? Não quero que ninguém copie nada agora. Quero que prestem atenção. Vou apresentar uma tela, vou explicar e vocês vão copiar só depois. Preciso que vocês prestem atenção. Acredito que pelo andar da carruagem para português. Espera aí. Já até anotei para você. Vou pegar o do nono ano, porque o do segundo grau é muito difícil. Vou apresentar a tela nesse exato momento. Quero que vocês prestem atenção ao que eu estou apresentando. Vocês vão copiar depois, tá? Vão copiar na hora que eu pedi. Fora isso, vocês não copiarão. Então, vamos lá. Só um minuto. Alô? Caiu a ligação. Vamos lá. Prestem atenção. O pronome relativo é uma classe de pronomes que substitui um termo da oração anterior e estabelece a relação entre duas orações. Então, ali, não conhecemos o aluno. O aluno saiu. Para que eu possa passar as duas informações que o aluno fez sem repetir o termo o aluno, eu utilizo o pronome relativo. Não conhecemos o aluno que saiu. Então, o que nessa frase está substituindo o termo? Falem comigo. O termo aluno. Muito bem, Vitor. Então, eu juntei as duas orações em uma só aqui, em um único período. Por que são duas orações? Porque saiu é verbo e conhecemos também. Então, eu juntei tudo em um único período, utilizando o nome uma vez só e acrescentando o pronome relativo. Não existe só o que como pronome relativo, nós vamos ver isso. Eu só preciso que vocês entendam nesse primeiro momento o seguinte: pronome relativo é a classe gramatical que serve para evitar a repetição de um nome. Por que é importante eu aprender isso, professora? Porque numa produção textual, numa redação, nós temos que ter ciência do uso dos pronomes relativos para que os termos não fiquem repetitivos no texto. Então, o pronome relativo é aquele termo que enriquece o nosso vocabulário. Não existe só o que como pronome relativo, tá bom? Então, é só para vocês verem, depois eu vou voltar e vocês vão copiar tudo. Estou apresentando a matéria primeiro. Não vamos copiar isso, vamos para quem? Reparem, o que a gente pode utilizar para evitar a repetição de nomes, de pessoas ou de objetos? O quem também. Reparem, o quem vocês conhecem já como pronome interrogativo.
Quem fez isso? Quem fez aquilo? Quem está aí? Mas ele também é classificado como pronome relativo. Então, o pronome relativo quem se refere a uma pessoa ou a uma coisa personificada. Então, o quem ele vai aparecer mais em frases ligado a pessoas. Porque geralmente, com a coisa personificada, a gente pode utilizar o que numa boa, tá? Então, não conheço a médica de quem você falou. Aí o quem aí foi usado para evitar a repetição do termo médica. Esse é o livro a quem prezo como companheiro. O quem aí foi utilizado para evitar a repetição da palavra livro. Vocês estão conseguindo perceber isso? Vão copiar só depois. Estou apresentando nesse primeiro momento. Vamos bater nessa tecla por muitas aulas, mas esse primeiro contato é importante, tá bom? Então vamos lá. O pronome relativo que, ele é o que a gente mais utiliza, tá? Ele pode ser empregado a pessoas ou coisas, como eu já disse anteriormente, tá? Depois nós vamos copiar isso. Ó, o pronome relativo que pode ser antecedente ou demonstrativo. Tudo isso nós iremos copiar depois. Só estou apresentando os pronomes a vocês. O pronome relativo cujo, muitas pessoas utilizam de maneira incorreta. O pronome relativo cujo, ele não precisa de artigo junto com ele. Cujo, a, cujo, o. Não existe, está errado. O pronome relativo cujo, ele aparece sozinho na frase, tá? Muitas pessoas utilizam artigo definido juntamente com ele. Está errado. O pronome relativo cujo, ele indica posse. Ele indica que aquilo é seu ou aquilo é da pessoa que está sendo personagem principal daquela situação, tá bom? Então vamos lá. O onde também é um pronome relativo em que indica lugar. A gente utiliza o pronome relativo onde para evitar a repetição de lugar. Se eu desmembrar esta frase aqui, que vocês aprenderão depois, esta é a terra. Ponto. A terra que habito, vamos dizer assim. Então, para evitar a repetição do termo a terra, eu ir se refere a lugar, a gente utiliza o pronome relativo onde, tá? Não quero que vocês fiquem desesperados ou preocupados. Eu quero só que vocês peguem a assimilação que já está bom para mim. Isso aqui, essa diferença, fui eu que dei para o sétimo ano, nas aulas de redação. Quem foi meu aluno sabe. O onde eu utilizo com verbos que não indica movimento, não indica ação, onde está, onde você parou, são verbos que não nos indicam ação, movimento. E o aonde não. Aonde a gente utiliza com verbos que indica ação, aonde você vai, aonde você dança, aonde você come, enfim. Isso aí vocês já viram no sétimo ano comigo, tá? Então, o que nós vamos fazer agora? Agora vocês vão pegar o caderno, vão colocar a data de hoje e vão pôr o tema da matéria, pronome relativo. É, caderno de português, pronome relativo. Coloquem aí, por gentileza. Pronome relativo. É, ficou grande, né? Pronome relativo. Agora sim eu vou apresentar a tela que vocês copiarão aquilo que eu pedi, tá? Por favor. Matéria nova, segundo bimestre. Hoje são cinco. Tatiana, Oi.
Deixa eu te perguntar, do negócio do da história clássica, acho que esse é o nome, do livrinho, da folhinha, que vale ponto. Você vai falar a nota? Só no final, só depois. Mas eu vou dividir por três, tá? Tá Mas eu bom, vou falar depois. com a nota da prova, né? Sim, eu vou falar depois, tá bom? Tá me vendo? Porque eu não estou. Ó, eu estou compartilhando a tela, pessoal de casa, então não tem como eu ter contato com vocês, tá? Eu preciso que vocês copiem isto que está sendo apresentado, tá bom? Vocês já estão vendo, pessoal de casa? Sim. Ótimo, então tá bom. Então vamos, por favor. Temos um exemplo aí também, para vocês assimilarem com mais facilidade. No exemplo que aparece aí para a gente, tem o termo o aluno, repetido em um mesmo período. Então, para isso não acontecer e o texto ficar mais coerente, mais coeso, a gente utiliza o pronome relativo. Quando eu puder passar, vocês me avisem, por gentileza. Pode, eu vou passar o slide, né?
Calma aí, rapidinho, professora. Não, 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 amor. Não é com vocês de casa, não. É que Luiz Gustavo falou que podia ir ao banheiro. Aí eu falei que podia, mas eu vou passar o slide. Foi só isso. Ah, tá. Não é para você, não. Espera ele voltar. Não. Nem adianta. Não posso. Nem adianta. Você viu que ele pediu, você podia ter pedido para ele interceder por você e você não. Esperou ele sair. Ai, Lucas Vicente, vai, vai, porque eu não vou carregar essa cruz, não. Agora, qualquer reclamação que eu tiver de vocês dois, vocês vão perder ponto. Ah. Posso, pessoal, passar? Porque senão a gente vai levar muito tempo em um único slide. Pessoal, copiem, ó, variáveis. Variáveis são aqueles pronomes que podem mudar de forma. Podem sair do singular para o plural ou sair do masculino para o feminino. Oi. Tem que desenhar esse bicho aí? Claro que não, né, Adam? Invariáveis são aqueles que não mudam suas formas. Permanecem desta maneira. Professora. Oi. Pode botar um embaixo do outro, como tá aí? Pode, meu amor. Você sabe, pode. Esse primeiro, sim, meu amor.
Posso passar? Professora, espera aí, por favor. Pode ir, professora. Tá bom. Espera aí, professora. Terminando aí. Então vamos, acelera. O negócio tão pequenininho. Estou no mesmo slide ainda. Ah, você que sabe, Lucas. Eu não vou me estressar com você, não. Vai, pode ir, ué. Um, dois, três. Não, sabe o que, que vai acontecer? Eu vou até parar de coisa aqui. Eles não vão querer se aborrecer. É isso. Mas adianta eu falar? Não, não vai adiantar. Aí se eu falar, ele vai falar que acabou o amor. Então. Entendeu? Então fica difícil. Bom, vou passar, hein? Poxa, não tem nada aqui, gente. Acelera isso. Vocês estão no nono ano. Eu, hein? Vambora. Até sexto ano tá mais rápido. Posso ir? Vamos lá, hein? Então anda. Vamos lá, pessoal. Emprego dos pronomes relativos. Copiem, por gentileza. Copiem as explicações e os exemplos. Para de falar e copia, que eu vou passar você. Peraí, professora, calma aí, professora. Vambora.
Oi. Quê? Sim. Posso passar? Então vamos. Ah, então vamos embora. Acelerem esse processo. Ah, é. Vitor chegou agora. Vitor estava no banheiro. Mas vamos. Não quero papo, não. Oi. Pode, mas eu vou passar, tá bom?
meu amor. Obrigada por ter me lembrado. Oi? Tá bem, meu amor? Pode. Ana, você tem régua? Você pode me emprestar, por favor? Porque eu, por conta de os nomes estarem diferentes aqui no diário, eu fiz uma besteira. Não lembro, não. É só para eu poder não me perder. Obrigada. Pessoal, posso passar? Aqui, pessoal, vocês estão percebendo que na página anterior vocês têm 1, 2, 3, 4, tá? Então, aqui é uma continuação. 5, 6. Então, continuem, por favor. Continuem, por gentileza, e tentem sempre destacar os pronomes relativos que aparecem na frase.
Estão copiando que o texto é grande. Um nome não faz. Letícia, claro, amor. Letícia,
Posso passar? Pode. É, mas aqui eu não posso ainda. Então vamos. Vamos trabalhar essa matéria na segunda também, tá? Tá passando. Ô, meu pai amado. É, mas esse é o problema. Vocês querem ir ao banheiro na hora que não pode. Aí eu tenho que ficar à mercê de vocês. Vai vir. Jeová. Vamos lá, 9, ó. 9, meu pai. É, foi logo no fim. Professor, pode voltar rapidinho, só para me ver o que tá escrito no final. Ai, Nicolás. É só para me ver o que tá no final. Não, e vocês vão copiar hoje ainda tudo. Então, 11h45. Dá tempo. Passa, Nicolas. Pode. Vambora, última página. Quero tirar isso aqui e não consigo. Sei lá. Não vai, ó. Tirar essa tarja aqui. Não tem, é. Não tem. Tá bom, vai. Ó, lembrando só que ideia... que aparece aqui, ó, ideia não tem mais acento, tá? Tirem o acento agudo de ideia, tá? Só para vocês saberem. Vambora, copiem isso, para eu fazer a chamada de português.
Ah, sim. Voltar na número 8? Tá, depois eu posso. Quando eles acabarem, eu volto, tá bom? Posso, claro que posso. Terminou aí a matéria no caderno, tá? Vou voltar à página anterior, porque Davi tinha ido ao banheiro para ele copiar. Calma aí. Eu sei, calma, não, deixa eu acabar de falar, vou só esperar o pessoal de casa também terminar, calma. Você não espera nem eu acabar de falar. Ei, menos meus amores. Agora vamos fazer a chamada, tá? Vou fazer a chamada.
Pessoal de casa acabou de copiar. Acabaram? Posso voltar à página aqui para o Davi poder copiar? Sua falta por quê? Ah, com certeza, isso é fato. Aí, Davi, número 8, ó. Bom, a Adam tá aí, né, que falou ainda agora. Amanda. Chamada, Amanda. Chamada para português. Amanda. Ela colocou no chat, professora. Ah, Ana Clara, eu estou compartilhando tela, hein? Ana Clara. Andiara. André Luiz. Ana Luísa Rosa está aí? Estou aqui. Obrigada. Ei. Preciso que vocês sentem, meus amados. Ei, amores. Michael. Ana Luísa Silveira está aqui comigo. Bia está aí? Tá aqui, prof. Caio. Caio tá aí? Davi. Pra esse quem você já chamou, pode sair? Pode, Davi já. Ah, deixa eu só falar uma coisa antes de vocês saírem. Desejo feliz Dia das Mães, tá? Para as mães de vocês, tá bom? As responsáveis, enfim, quem toma conta de vocês, tá? Você também, prof. Saúde, muita paz, obrigada. É, Gabriel Freão tá aí? Eu. Obrigada. Gabriela Vitória chegou na última aula, então só tem uma presença. Gabriele Eveline. Gustavo Chafim. Estou aqui. João Gabriel está aqui comigo. João Guilherme, João Pedro. Não, ela só está liberando quem for chamado, tá? 18, João Goulart está aí. João Vitor Vidipó está aí. Júlia Marinho está aí. Tá, meu amor, obrigada, meu amor. Um beijo também aí para sua mãe, tá? Júlia Passeri. Cailane está aqui comigo. Leandra. Leandra. Letícia. Lucas Vicente está aqui comigo. É, Luiz Gustavo também. Michael também. Maria Eduarda faltou, né? É, Nicolas Gabriel também está aí. Pedro está aí. Tá. Renan está aqui comigo. Sara. Sara está aqui também. Obrigada, meu amor. Vitor Pereira está aqui comigo. Vitória Gonçalves hoje faltou. Vitor Costa está sem internet. Vitória de Andrade. Estou aqui. Obrigada, meu amor. Um beijo para a mamãe de vocês, tá? Fiquem com Deus. Boa semana. Vocês sentem a... Quase que eu falo besteira por um momento, senhor.